que eu tô tentando falar com ele agora, mas ele não conseguiu. Tá louco? Quer que o pessoal aqui. O Silvio já não tá perdendo tempo ali, né, Silvio? Muito bom. O Vigil já não gosta de fruta, não. Já mais nos docinhos mesmo, né, Vigil? Não, mas parece. Até que começou lá. O seu nome e o local aqui que a gente tá. Bom dia, meu nome é Sérgio Arakawa. Eu resido e produzo frutas aqui na região de Mogi das Cruzes. Minha produção principal aqui tá sendo a uva, né? E fora isso, é um pouco de lixia, um pouco de atemoia, maracujá doce, tomatinho e assim vamos indo. Qual que é a sua área aqui, Sérgio, hoje? Área produzindo, tenho 2,5 hectares. Total deve ter uns 7, 8 hectares. Mas produzindo é 2,5 hectares. E aí, para cuidar disso, quantas pessoas que você... Tem a minha família, né? Minha esposa, meu filho, o meu pai também. E mais uns 8 a 10 funcionários, dependendo da época. Quais são as variedades que você planta? Variedade, eu tenho um pouco de tudo. Começando a Itália, Rubi, Kyoho, Peony, que são variedades japonesas. Tem Alfonso Ravalé, Ruiva, Festival, Vênus, Fujiminori. Tem a Vitória agora também, Benifuji e mais algumas aí que é pouca, mas tem aí na roça. A gente fala assim, saída mesmo, assim, o pessoal gosta mesmo hoje. O que seria um carro-chefe? O carro-chefe sempre foi a Itália, mas com a mudança das gerações e do mercado, hoje não tem mais o forte, não. Cada cliente ele gosta de uma variedade. Então não tenho mais forte hoje, não existe. Fora a uva, você tem alguma outra fruta? Então fora a uva, tenho maracujá doce, lixia, atemoia, tem um pouco de pitaia e vou plantar um pouquinho de decopão agora. A região aqui, que nem a gente estava falando, isso aqui é um vale. Isso você acha que é a seu favor, no caso, ou te atrapalha? Na verdade, aqui não por ser vale, mas pela umidade aqui da região. Aqui a gente está cercado por 3 represas, né? Então a umidade aqui é muito alta. Hoje, por exemplo, está nublado, mas esse não é nuvem, é névoa, né? Então a região aqui é muito úmida, a gente tem muita dificuldade com a umidade. Fungo, então deve ser um isso, grande... fungo, principalmente fungos. Essa é a maior dificuldade na nossa região aqui. Hoje... Muito bom também a néspera, viu? Néspera, na verdade, eu tenho um pouquinho só também. Mas eu já 5, 6 pés. Tá certo. Vamos lá, então. Vamos dar um giro, então, né? Vamos. Não, então, eu queria comentar. Esse piso aqui, qual que é a ideia aqui? A ideia é manter limpo, né? Sem mato, evitar do mato crescer. Você já tá vendo a diferença aqui, ó. Sem essa ráfia, o mato cresce do jeito que ela quer. E também para evitar erosão. Ah, no caso aqui. A tela, eu queria que você explicasse só para o pessoal que não conhece muito, qual que é a finalidade. Que eu vi que você tem um jornal nas uvas e tem a tela. Sim, a tela é para evitar passarinho, né? E as abelhas que vem mexer na uva. Aí o jornal é para evitar insolação, porque na época que ela está no desenvolvimento dela, a insolação aqui é muito alta, para evitar ela queimar aquela parte de cima do cacho. Em que estágio assim que você cobre totalmente? Logo depois do raleio, logo após o raleio. Aí agora eu vou, de acordo com as vendas, com o mercado, eu vou tirando o jornal e fazendo ela madurar, porque ela já está toda, já está no, já se desenvolveu, né? Agora precisa pegar um pouco de sol para chegar no brix ideal dela. Se não tirar o jornal, ela não... Ela madura, mas não fica naquela cor ideal, não é diferente de estar sem. Mas mesmo que você tire o jornal, com o jornal, não pega cor, mata doce? Ou tem que tirar o jornal? Não, tem diferença, com e sem jornal. Tem a diferença. Fica mais doce se tira o jornal? Fica. Tem que tirar o jornal. Tem. Aí tem produtores que utilizam outro tipo de papel, que já ele evita a insolação e também
É, deixa entrar a luz. É um trabalho só. Que no meu caso é dois trabalhos. Alface. Fica sempre forrado? Aqui não, só depois que a uva amolece, chega não, depois dela desenvolver, eu forro para evitar a umidade. É mais para isso, é tipo um mulching, para tentar controlar, né? Porque não é 100%. Olha só aqui, pessoal, para vocês verem aqui. Esse plástico no chão, ele não ajuda também para fungo? Também ajuda. Porque acho que assim, quando chove, pinga no chão, né? Tamanho dos cachinhos. Isso. E sobe os pós, né? Você ainda faz raleio nessa época? Não, não. Esse daqui, ó, ela... Ela tá rachando. Isso aqui apodrece de um final o cacho inteiro. Tem que estar sempre limpando isso aqui. Sempre tirando esses... É. Isso é excesso d'água, né? Que você falou, também. Né? Excesso d'água, brix alto. Essa aqui é a Itália, né? Essa é a Itália. Aí... Lá em cima tá melhor. Isso aqui é, tem a Red Meire aqui também, outra variedade. Olha, parece um cacho, né? Ela ainda tá clara. É, lá em cima tá mais madura. Aí tá verde. Olha só que interessante. Olha que bonito, olha. Que lindo. É dessa que você fez a muda, viu? É, esse é mudinho, amor. É que as uvas de cor, eu tiro o jornal antes pra pegar mais cor. Ah, então tem isso também no caso, né? Tem. Ela tá cor de rosa já, aqui tá verde ainda. Aí lá no fundo tem a Vitória. Essa aqui é qual? Essa aqui é rubi, essa rosada aqui é rubi. Aquela vermelhinha, ela fica vermelha depois. Essa aqui... Aqui você não tem aquela preocupação de fazer o cacho comercial, aquele cacho bonito, porque você tem um consumidor aqui no caso. Sim, não. Sim, exatamente. Então você não tem aquela... Cortar a não, aquela padronização de cacho eu não faço. Não se preocupe, então você já ganha muito com isso, né? Só isso, na verdade. É, cada um tem o seu mercado, né? Oi. Essa é rubi, mas tá fraquinha esse pé, eu vou tirar já. Ela não tá normal. Porque ela não ficou mais vermelha, né? Não, aqui é mais atrasado. Então aqui são três lotes, né? Eu faço a poda uma vez por mês, cada lote um mês. Então eu divido a produção em três lotes. Então tem a primeira, a segunda e essa aqui é a terceira, essa aqui é a mais atrasada. Ah, então, assim, mas isso é proposital ou é o proposital? Tempo de vocês? Não, proposital justamente para não acumular tudo de uma vez. Vocês entenderam, Rodrigo, que você estava perguntando? Como eu falei, ele divide em três lotes, né? Três partes, com a poda, para a colheita sair seguido também, não sair tudo de uma vez. Em que época você faz a poda? Poda faço em julho, julho, agosto e setembro. Essa aqui foi feita em setembro, mais atrasada. Você não faz a poda de poda verde? Poda verde não. Não. Então você não tem a safrinha no não, caso aqui não, não, né? Não. Pra por você enquanto, o que não. É muito ruim, ou você não quer. Não, é que eu tenho outras coisas pra cuidar, então pra mim não é interessante eu ficar só em cima da uva. Eu tenho várias culturas aí, né? Sim. E no caso a safrinha ela força muito o pé também. Grava o nome das uvas, porque senão ele manda mensagem para nós na internet. Essa aqui é a Peony que eu acho que o cavalo tá errado. Todo ano ela não sai a Peony. É, ela não tá... O sabor dela é diferente também. Todo ano é assim. Ela tá mais clara que a Peony normal. Aqui já colheu. Aqui a gente andando, né? As uvas aqui, a mãe do lado. Volta aí a turma, né? Olha só, um pouquinho de uva aqui, ó. Calma aí, mãe. Olha lá, só um pouquinho de uva. Pessoal, dá uma olhada. Olha só um pouquinho de uva. Vou até fazer uma foto aqui, porque... No caso aqui das variedades, essa aqui, pode falar que é variedade essa? Essa aqui é a Vitória. É a Vitória. A gente tá olhando que tá um mel aqui, ela realmente, assim, né? É,
Agora, o que eu achei interessante é isso, você divide em lotes mas para fazer a poda, mas as uvas são variadas nesse lote. Sim, sim. Porque então, às vezes eu pensei assim, que você podava só a Itália, depois você poda o lote mesmo. Isso, porque como eu falei aquela hora, o mercado ela exige uva com semente, uva sem semente, uva preta, uva verde. Então eu tenho que ter uma certa variedade constante. Mas Sérgio, você sente assim, é muita diferença, por exemplo, esses 3 meses, a qualidade muda, o que, que seria... Fala assim, ó, se fosse você ter um mês ideal, o que seria, qual seria esse mês? O mês ideal para uva que eu percebi seria podar em julho e colher agora em fevereiro, março. Seria o ideal mesmo. É. A minha uva que eu colho em dezembro é uma outra variedade, chamada Vênus, e a Festival, que é mais precoce. As outras não adianta, não tem como tirar antes, colher antes. Atrasar um pouquinho por causa da estufa dá, que nem no caso esse lote aqui, né? Eu tenho como atrasar um pouco. Já por causa da estufa, sem estufa... Isso, por causa da estufa e da poda, né? Do mesmo jeito da estufa, aqui na sua região, sem a estufa você não conseguiria aqui por causa da umidade, não, é demais. De jeito nenhum. Não tem condição mesmo, né? Não, de jeito nenhum. Tá certo. Agora, todas as uvas é raleia? Todas. Ou tem algumas? Não, todas. Todas. Essa, raleia também? Raleia também. Não existe uva que não precisa de raleio. Aquela Vênus também? Também. Também. Qual aquela uva que você... Cora. A Cora? Cora. Cora que ele... eu enxertei, deu alguns cachinhos ali. Deu? Deu, deu. Sabor dela é gostosa, mas a semente dela é grande, né? Enorme. É, pro meu mercado... Acho que não vai dar muito certo, não. Sim, galho, sim. Pra você? Uhum. Deu uns cachinhos aí. Era da sua casa. Era da minha casa? É.